O presidente Jair Bolsonaro esteve hoje em Manaus. A última visita de um presidente ao local ocorreu em 2012. Bolsonaro voltou a criticar os dados divulgados sobre o desmatamento na Amazônia e falou sobre a invasão de seu celular por hackers. O presidente participou da solenidade de entrega das medalhas da Olimpíada Internacional de Matemática de 2019. Os alunos receberam a premiação das mãos de Bolsonaro, que posou para foto com os alunos do Colégio Militar de Manaus. Também estavam presentes o governador do estado, Wilson Lima, o ministro da Economia, Paulo Guedes, o ministro de Minas e Energia, Bento Costa Lima, e o ministro Augusto Heleno, do Gabinete de Segurança Institucional. Em um discurso rápido durante o evento, o presidente Bolsonaro elogiou os alunos do Colégio Militar de Manaus. É impossível não se emocionar num momento como esse. O que liberta o homem e uma mulher é o conhecimento, é o estudo, e vocês estão dando esse exemplo no momento. Ao final da cerimônia, o presidente falou com a imprensa. Ele anunciou recursos para a BR-319, que liga Manaus a Porto Velho, e criticou novamente os dados divulgados sobre o desmatamento da Amazônia. Nós vamos destinar recursos para asfaltar essa... reasfaltar, né? Essa BR aqui, tão importante para todos nós. Esses números, no meu entender, não correspondem à realidade. Nós não podemos ter órgãos do governo como temos ainda aparelhados, com pessoas que têm fidelidade a ONGs internacionais. Então, esses dados servem para quê? Para alguém lá na ponta da linha ficar feliz, tá? E nos prejudicar nas relações que temos com o mundo. Essa decisão de checar os dados estão nas mãos do Ricardo Salles, Meio Ambiente, e do astronauta Marcos Pontes, da Ciência e Tecnologia. O presidente também comentou o possível hackeamento de seu celular, divulgado pelo ministro da Justiça, Sérgio Moro. Eu achar que o meu telefone, desde antes das eleições, não estava sendo mutilado por alguém, seria muita infantilidade. Não apenas por ser capitão do Exército, conhecedor da questão da inteligência, sempre tomei cuidado nas informações estratégicas. Essas não são passadas via telefone. Então, estou nem um pouco preocupado se porventura algo vazar aqui do meu telefone aqui. Não vai encontrar nada.